Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Jéssica do MMA Premium e estamos aqui com mais uma pergunta Premium hoje com o Felipe Gueno. Oi, Gueno, tudo bem? Oi, Jéssica, tudo bom? Tudo bom, galera do MMA Premium? Tudo certo. Então vamos lá, que aqui o jogo é rápido e as perguntas também têm que ser respondido o mais breve possível, tá bem, Gueno? Então Bora. vamos lá. Praia ou campo? Campo, fácil. Sem burps ou dieta? Dieta. Instagram ou Facebook? Instagram. Anderson ou Fedor? Anderson. Cachorro ou cavalo? Cavalo. Boxe ou jiu-jitsu? Boxe, toda a vida. Doce ou salgado? Fritura. Ah! Balada ou pub? Puxa, pub. Felipe Gueno ou Bruno Coreia? Essa pergunta é para matar alguém ou é para quem fica vivo? Gueno Quem vai sobrevive. ficar vivo? Gueno sobrevive e Coreia morre. Cachorro ou. Opa, desculpa. Carro ou bicicleta? Carro. Bruna Vargas ou Yasmin Castanho? Difícil, hein? Difícil. Eu prefiro não responder. Essa eu pulo. Vai ser cantar ou dançar? Jantar ou dançar? Cantar. Ah, dançar. Dançar é melhor. Thiago Souza ou Pedro Finger? É, Thiago Souza sempre. UFC ou Bellator? UFC. Ah, é isso aí então, Gueno. Muito obrigada pela participação. Ah, eu que agradeço.